O programa a seguir é uma produção independente. Seu conteúdo é de total responsabilidade de seus idealizadores. Nova, já tive esse insight de que eu queria ser jornalista automotiva. A gente é da época que tirar a CNH era um sonho, né? Fazer 18 anos era o momento mais esperado. Eu trabalhei em escolinha de criança, depois eu fui trabalhar com paintball, virei fotógrafa nesse meio tempo. A gente começava a mexer nas mobiletes, a mexer nos carros dos familiares também, aí pega gosto, né? Aí você não quer saber de bola, não quer saber de bicicleta, não quer saber de mais nada. Uma mulher que já gosta de carro, anda de moto e conhece, né? Porque eu vivia em chão de oficina, assim, com meu pai. Não, eu fiz curso de mecânica quando era mais novo e eu mexia no meu carro lá. E como eu ficava inventando muita moda, eu e os amigos, a gente não tinha tanto conhecimento, mexia e quebrava direto. Aí tinha que ir nas oficinas dos amigos para arrumar as besteiras que tinha feito. O Edu eu conheci do trabalho, né? Meu colega jornalista desde sempre, então a gente se conhece há muitos anos, desde que eu comecei. Então a gente já se aproximou pelo gosto dos motores, de carro, de moto e tudo. E era um dos meus melhores amigos do setor, assim. Depois de vários anos que a gente se conhecia, assim, ela se separou, eu me separei. Aí a gente, de tanto ficar junto, acabou ficando junto de verdade mesmo. Aí deu tudo certo. Eu estar com o Edu, que é meu parceiro de vida nesse rolezão, fazendo o que a gente mais gosta, que é andar de moto e viajar e conhecer gente. E o que a gente vai mostrar é que é muito mais fácil a gente se divertir e sair de casa do que a gente acha, né? Mais do que os lugares, são pessoas, né? Somos nós, no nosso dia a dia. Vocês vão conhecer os roteiros mais legais que vocês podem ver, com um casal que é bem divertido e nós vamos beber bastante, comer bastante junto para lugares incríveis com pessoas maravilhosas. Espero que vocês curtam. Toda família tem sua rotina e aqui em casa não é diferente. O que muda pra gente é a nossa paixão pelo universo das motos, dos carros e os lugares e culturas, pessoas legais que a gente conhece nas nossas viagens pelo Brasil. Nosso primeiro destino é a região da Serra da Mantiqueira e nossa primeira parada é São Bento do Sapucaí. No programa anterior, chegamos em São Bento do Sapucaí, contemplando a paisagem de toda a região, fazendo um rapel na Pedra Ana Chata, colada à famosa Pedra do Baú. Uma aventura radical, mas muito segura e que vale a pena a experiência. De lá, Edu e Karina foram para o centro para tomar um cafezinho especial torrado na hora pelo Luiz Henrique no La Siesta 34, que fica dentro da Vila Casarão. Bom demais! E para finalizar o dia, foram conhecer o escultor de Tinho Joana, o Caboclo da Roça. Homem simples, sábio e muito, mas muito divertido. Lugares muito legais, recebidos por pessoas com história de vida marcante e com o carinho que fazem a diferença do povo brasileiro. E no programa de hoje, mais um pouco da encantadora São Bento do Sapucaí e mais histórias legais. Nós morávamos em São José dos Campos, né? E eu me aposentei lá e a gente resolveu ir buscar uma qualidade de vida melhor. A gente já conhecia São Bento do Sapucaí por vir passear aqui, por ser turista aqui, né? E a gente adorava esse local. Então a gente decidiu vir para cá e, para não ficar parado por ser aposentado, a gente decidiu buscar uma atividade. Tentamos algumas, não deu certo, até que apareceu a pousada. E a pousada está aí, completando já 10 anos conosco. Como vocês trabalham com os outros
microempreendedores daqui que vieram de fora também? Tem vários que a gente conheceu nesses dias, né? Tem. Como vocês se ajudam? A gente tem uma cooperação muito grande, né? E atividades do tipo de reuniões do Conselho Municipal de Turismo, da Associação Comercial, né? Interação com todos eles, e a gente procura se ajudar. Um informa o outro das atividades que tem, do que está precisando, do que tem de possibilidade na cidade, para isso fazer com que o turista venha aqui e consiga ter experiências extremamente agradáveis. A gente viu em vários desses comércios o desejo de todo mundo ter uma vida mais tranquila, nada de expansão, mega negócios. Sim. Aqui você tem um terreno gigante. Você vai expandir ou do jeito que está ótimo? Vamos... Não vamos expandir, não. Porque se expandir, eu vou perder esse contato que a gente tem com o hóspede, né? E isso é fundamental. Então, o hóspede chega aqui, a gente dá todas as dicas da cidade, do que ele pode fazer, do que ele pode aproveitar, né, no município, e ter as experiências e sair daqui com aquele gostinho, eu quero voltar. Edson, a gente teve a sorte de passar alguns dias com vocês aqui, entender um pouco o ritmo da pousada, gatos, cachorros, vaquinha, cavalo, é bem rural mesmo. Sim. E o café da manhã é delicioso e todo dia tem essa iguaria aqui, que é esse bolo de milho. Qual que é a história desse bolo? Quem faz esse bolo? Esse bolo de milho eu aprendi com a minha esposa, né? Ela que ensinou e hoje sou eu que faço. Então ela ensinou direitinho, hein? Ensinou e a gente conseguiu fazer algumas adaptações para que ele ficasse tão cremoso desse jeito. Mas é um bolo simples e é um bolo em que o turista vem aqui, o hóspede se encanta com ele e na hora de ir embora, ele fala, eu quero levar um para casa, para no dia seguinte ainda ter o gostinho de São Bento. E a gente faz com o maior carinho. Mas ela faz ainda o bolo ou não? Agora isso é a responsabilidade sua. Agora ela ensinou direito por causa disso, né? Ela já se livrou do trampo e ela faz se o livrou bolo desse. Ela faz os outros bolos e eu faço esse. Maravilha. Vamos degustar. É bom demais. É um bolo simples, né? Mas que agrada a todos os paladares. E só quem está hospedado que pode comer. Você não vende esse bolo? Não, vendo. Para quem está hospedado. Isso, exatamente. E esse aqui a gente pode levar também ou não? Olha, esse é a atração da pousada, olha só. Os pets aqui são outra atração à parte, né? Principalmente para as crianças, né? Que adoram ficar brincando com eles e eles se encantam também. E na real, em conversas como essas que a gente teve agora no café da manhã, com as pessoas que moram na cidade, que a gente descobre lugares incríveis que não estão nos guias de turismo, né? Exatamente do jeito que a gente gosta de viajar, né, cara? Conhecendo total lugares diferentes, inusitados. É isso aí. Que sempre tem pessoas legais para contar história, né? A gente dá sorte. Muita. Cafezinho tomado, vamos respirar um pouco do lado artístico da cidade. São Bento do Sapucaí é muito conhecida pelos seus belos e coloridos mosaicos. Isso porque depois que os artistas plásticos Ângelo Milani e Cláudia Vilar começaram este trabalho muito legal na Capela de Santa Cruz, de sua propriedade. Sempre foi artista e sempre trabalhou com mosaico? Da onde começou e o que começou como? No início dos anos 90, acho que foi em 92 que eu fiz uma viagem para o México. E na Cidade do México foi o gosto que eles têm por arte no espaço público. Ali que eu conheci os grandes muralistas mexicanos.
Borges Orozco, Diego Rivera, com painéis gigantescos. Ali eu fui convidado para ir na capital da Cidade do México, que é Toluca, e eu fui conhecer o trabalho do Leopoldo Flores, que era um vitral. O vitral é gigantesco, são 4 mil metros quadrados de vitral. Aquilo também me impressionou. Falei assim, nossa, mas que sensacional, uma coisa para todo mundo. Todo mundo está aqui, todo mundo pode ver. Aí eu voltei para cá, aquilo ficou na minha cabeça. Aí numa viagem para Portugal, eu vi aquela azulejaria, falei assim, tá aí. O azulejo é a solução. Tinha 400 anos ali na parede e estava lá, falei assim, é o azulejo. Então foi a ideia de um material estável que pudesse ficar no tempo. Aí aquilo, para mim, né, a técnica me influenciou e aí, né, eu já trabalhava com arte e tal, e aí é só fazer composição, aí não tem e problema. Como que você descreve a sua arte hoje? Eu achei muito plural, assim, né? Tem muitas referências. Dá uma bagunçada na nossa cabeça até, né? A capela, ela estava com problemas estruturais, mas em reformando, porque a gente lê história da arte, tem lá a capela, não sei do que, a capela. Falei, vamos fazer a nossa capelinha? Ah, mas não sei o que, é difícil. Falei, não tem nada de difícil, vamos fazer a nossa capelinha. E eu queria fazer algo que fosse alegre. Ela era lúgubre. A gente fazia pintura, várias pinturas que nós fizemos ao longo dos anos, e se deteriorava rápido, né? Até por isso, o material mais estável. E tem que pintar de novo. Aqui não mexi, tem quase 15 anos, né? É um material estável. Aí eu comecei a pensar de maneira da arquitetura interna e externa. Né? Essa luz zenital que cai foi fundamental para espalhar essa luz do dia. E aí você tem muita cor. Os espelhinhos que dão a ideia do colar ou do terço. Aparentemente tem um caos, mas tem uma arquitetura que liga uma coisa com outra. Tive que subir uma outra parede para deixar os nichos com histórias. Agora, o interessante é o seguinte, da capelinha especificamente. Ao longo de muitos anos, quase 10 anos, as pessoas deixavam os santinhos aqui. A Cláudia nunca quis jogar fora. Chegou uma hora, falei, Cláudia, não dá mais. É muito santinho. Não, e cada vez que vinha limpar, caía, quebrava. Falei, olha, não dá certo. Vamos pessoal organizar. O pessoal organizar frequentava isso. A capela era aberta para quem quisesse vir rezar. Sempre. Mas não estava bonita. Mas para fazer arte, você tem que enxugar, você tem que ter a síntese. E aí que a gente começou a pensar nas estruturas, essa parte central que parece uma via crucis. A Cláudia tinha feito uma exposição na Capela do Morumbi com esse trabalho. Falei, olha, vamos incluir tudo, né? E aí foram 9 meses de trabalho com os santinhos que as pessoas deixavam, mas nós tínhamos também, por isso que ela tem característica muito de assemblagem, de acúmulo. Tinha, nós somos acumuladores, né? De coisas, porque não dá para jogar fora. Como vocês fizeram? Vocês pegaram e fizeram pequenos mosaicos e foram colocando na parede? Vocês fizeram a parede toda de uma, vamos fazer essa parede, vamos até o final aqui? Ou... Não, foi tudo meio que ao mesmo tempo. Primeiro entrou pedreiro, mesmo me ajudando a levantar a parede, a consertar, fazer uma cinta de ferro em volta, né? Mas daí eu trouxe a coluna para cá e tiveram várias adaptações, né? Que foram primeiro a parte externa e depois a parte interna subindo outra parede, porque eu queria nichos. Né? Por isso que dá essa sensação de volume negativo. E aí depois desses nichos todos prontos, e aí que a gente foi começando a colocar as imagens. Tinha uma mesa grande aqui,
onde a gente trabalhava 2, 3 horas por dia, mas foram muitos meses, né? E material arruma onde? Matéria-prima, azulejo, você pega... Não, não. Aí que tá, as pessoas pensam que são de doação e tal. O colorido a gente tem que comprar e quebrar mesmo. Ah, é? Porque ninguém joga azulejo colorido, eu cansei de procurar. Sei lá, sucata de construção num entulho, sei lá, pegar uma parada. Mas é só beijinho, marronzinho, tudo sem graça. Mas eu diria, não, vamos comprar para ter o que a gente quer mesmo. Nossa. E no fim, qual foi o feedback das pessoas aqui? Eles gostam? Foi muito interessante, que tem uma senhorinha aqui que se chama Creuza, que é um amor de pessoa, e ela a vida inteira cuidou, porque aqui ainda tem, agora, abril, maio, tem uma novena, né, da Santa Cruz, né, e ela que cuida, ela tem... os apetrechos todos, né? E tem uma novena toda. Aí chegou um dia que estava pronta, aí ela veio com a chavinha, com os equipamentos, falou, não, senhor, eu queria devolver, porque agora que ela está bonita, né, o senhor vai querer que outra pessoa cuide. Falei, não, Creuza, de jeito nenhum, imagina. E até hoje ela cuida, né? Isso já tem 15 anos. Então tem essa conexão ainda com a comunidade. Você fez um trabalho muito legal aqui também com as crianças, né? A gente tem que fazer, isso um escritor é que falou, né? Para os que virão depois de nós, né? Então, eu acho que você proporcionar um outro olhar, né? Essa é a Madalena. Um outro olhar de pessoas que talvez não tivessem a oportunidade de estar numa cidade grande. Eu acho que esse é um encantamento maior para mim, né? Tem histórias lindas, né? De pessoas que se emocionaram com o capela e tal. Falei assim, eu tenho que continuar. Né? Isso foi financiamento meu, as outras também. O Paulo me ajudou na terceira, o muro da escola. Isso foi tudo por vontade própria mesmo, né? De estar, por exemplo, na escola, ter um muro com poesias. Poesias da mais alta qualidade. Né, o Drummond, João Cabral de Melo Neto, Manuel Bandeira, Manuel de Barros, poesia é voar fora da asa. Né? Eu me lembro que eu estava terminando, estava vendo a composição, aí apareceu dois garotos, uns 13, 14 anos, eles estavam justando poesia voar fora da asa. Mas como é que é isso? Né? Aquilo me pegou também, falei assim, é isso, é o questionamento de uma referência não usual, né? A poesia ela não tem que ser explicada, né? Ela tem que dar essa um pouco de contradição para te levar a um universo diferenciado. Se eu não tivesse duas mãos esquerdas, eu ia vir para cá inventar alguma coisa para eu fazer. Eu sou muito ruim. Mas em comum, o Ângelo, você tem a ascendência italiana. Isso aí. Não tem jeito. Eu sou um italiano que não tem artista na minha veia. Olha aqui as meias dele, dá uma olhada. Ah, mas isso... Estou exótico, estou bonito também, estou exótico aqui também. Estou exótico com as meias também, já é um pedacinho artista aí. Parabéns, muito obrigado. Parabéns, Angela. Muito legal. Obrigado a vocês. Demais. Essa ideia de plantar uvas e de produzir vinhos e de ter esse espaço tão lindo, acolhedor que vocês têm aqui?
A família da minha mãe era daqui, né? Ela nasceu aqui e assim que ela nasceu eles foram morar em Campos do Jordão. Então a gente é da região e aí nós estávamos procurando um lugarzinho para passar os finais de semana, para ter um, né, voltar um pouco às raízes e apresentar para os nossos filhos aquilo que a gente teve com qualidade de vida, né, na infância. E achamos um sítiozinho aqui. E depois de uns 2 anos, o meu marido falou assim, nossa, estou gostando demais desse lugar, a gente podia fazer alguma coisa. E um dia, conversando, a gente andou numas trilhas aqui da propriedade e a gente achou um pedaço de casca de árvore e ele lembrava muito cortiça, né? Então a gente, olha, eu acho que se tem cortiça, para ter o vinho só falta a garrafa e a uva agora, né? E daí nós achamos um agrônomo brasileiro recém-voltado na ocasião da Europa e ele estava fazendo uma pesquisa que possibilitava a plantação de uvas na região sudeste, fazendo um negócio que chama dupla poda. Faz essa primeira poda no ciclo normal da parreira, que é em meados de agosto, e depois depois que poda essa primeira vez, ela já nasce os brotos, já vem com as frutinhas e a gente tira, não deixa produzir nenhuma fruta dentro desses 6 meses. Em janeiro, que a gente teria que estar colhendo, a gente faz a segunda poda, e aí sim a gente deixa produzir lá para julho, início de agosto. Aí a gente consegue essa característica climática para ter a maturação fenólica das características e a gente consegue vinhos tintos muito aromáticos, com muitas características, por conta dessa maturação. Teve muda que foi produzida aqui no Brasil, mas boa parte das mudas foi importada, porque no Brasil ainda não produzia esse tipo de muda, que são as vites viníferas, que são uvas especiais para fazer vinho. Né? Então, isso foi em 2004 que a gente começou o projeto e a gente plantou, de fato, em 2005, porque tem que encomendar as uvas, as mudas, né? Que elas não estão prontas. Algumas importadas tinham que passar pela quarentena, aclimatação e tudo mais, então em 2005 a gente começou. Nós compramos 1 hectare de terra, que era o que a gente conseguia comprar na época, para plantar aquelas mudas. Aí em 2009, o Murilo, que é esse nosso guru do vinho, ele falou, olha, a uva da região de vocês está espetacular, se eu fosse vocês, comprava mais um pouquinho de terra e plantava mais uva. Quando eu falo para você assim, que a gente anda junto, você imagina o seguinte, esse vinho que você está bebendo, que é um vinho feito a partir de uvas plantadas aqui, ele tem toda uma diferença assim, na experiência, porque você está experimentando aqui, ainda que seja um vinho muito bom, a experiência de estar aqui ela é muito importante, porque você está ouvindo a história desde o dia que esse vinho foi para o chão até o dia que ele foi plantado. Você tocou em 2 pontos importantes, história e experiência. Vamos começar com a história. O que significa Brandina? É o nome da minha mama, da minha vovó. E a minha vovó, ela nasceu em Mantova. E como boa mantuana, ela adorava um vinho. Você imagina, uma matrona, uma mulher mandona, né? Que literalmente traz para cá essas tradições, essas vontades, né? E que tem ainda um nome tão especial como esse, Brandina, merecia uma homenagem, não teve outra coisa a fazer a não ser dar o nome do nosso vinho ao nome da minha vovó. E experiência, turista que vem aqui, o que ele vai encontrar, o que ele pode fazer aqui?
Olha, eu tive um amigo, infelizmente ele não está mais com a gente, mas assim, ele é um cara incrível. E ele falou assim, ah, quando vocês me convidaram para ir na vinícola, e eu fui chegando naquele topinho ali, perto do nosso ali ponto, ele falou assim, agora eu vou ver um pesqueiro. E ele chegou e ele encontrou aqui a vinícola do jeito que é, do jeito que vocês encontraram. E ele ficou muito surpreso, né? Essa chegada aqui é uma surpresa, na verdade, é, né? A gente que veio vindo também na estradinha, né? Chegamos aqui e falamos, nossa, que lindo! Então, assim, as pessoas não esperam encontrar o que nós temos aqui. Num local fora da cidade, né? É 5 quilômetros do asfalto. Então, as pessoas chegam aqui e ficam surpresas com a estrutura que nós temos aqui, com a recepção que nós temos aqui e com a qualidade de atendimento. A partir do momento que você pisar e as nossas meninas, os nossos rapazes falarem bom dia, boa tarde, a ideia é que a experiência seja essa, que você deixe para lá os seus problemas e passe bons momentos aqui com a gente da maneira que você imaginou passar os bons momentos. A gente vai tentar ajudar que eles fiquem melhores. Coloca a taça aqui, ó, um pouquinho para baixo da boca. E aí, quando a gente engole, a gente percebe o quê? Um certo salgadinho, salino. É o mineral que eu vim ter. Obrigado pela visita de vocês aqui na Vila Santa Maria. E eu espero que vocês tenham uma ótima tarde e venham de novo visitar a gente, tá bom? Com certeza. Obrigada. Valeu, gente. Muito obrigado. Só de pensar que tem gente que viaja para fora, paga em euro, pega avião, para ter uma experiência muito parecida com essa que a gente teve aqui, né? Muito legal, galera bem treinada, equipe dos caras, né? Receptividade animal, tour guiado pelas videiras ali, degustação de vinhos premiados internacionalmente e pertinho de São Paulo, eu né, adorei, cara? Eu adorei, quero voltar. Muito bom, né? Então fiquem ligados e ligadas aí no próximo episódio, mais lugares incríveis direto da Serra da Mantiqueira. Lugares lindos, conversa boa e gente boa. Fica ligado aí. Como toda boa cantada, eu tinha prometido no primeiro encontro fazer um pão pra ele, que deu super errado. E aí ele teve que fazer um risoto. E uma vez que o pão é colocado aqui, ele vai dormir, né, no berço, né, nessa fermentadora. Agora o legal aqui é vocês experimentarem uma azeitona, mas eu sugiro o seguinte, só morder primeiro. E depois, se quiserem, mastiga. Ela é bem suave. Né? Eu coloquei a doçaiada tudo na mesa, presa ali, pra só comer, mas pra espaldar mesmo, né? Daí, pra esse dona Ângela é muito doce. Falei assim, ah, vou morrer gordo sozinho, não, cara. Engordar todo mundo. Deixar todo mundo gordo.